minha dica do dia hoje é: Marco, eu tenho um freezer que está fazendo um barulho estranho. O que será esse barulho estranho? Justamente, a maioria dos freezers Ficom, Electrolux, eles vêm com um ventilador. Esse ventilador pode estar encostando a hélice no condensador, na mola, no cano, e aí deve estar provavelmente triscando na mola ou provavelmente com folga no eixo. É só você desligar o freezer e afastar, tirar aquela gradezinha com o parafuso e afastar, não deixar o ventilador ficar topando no condensador, aí o barulho some. Ô, desapegado!